Tico chegando aí. Renato Tavares. Power the leader. Tico aí, ó. Rei dos distritos de Uno. É isso aí, galera. Estamos aqui na Ficha do Cocó. Para mais um vídeo pro canal, hein? Curte, compartilha, se inscreve, chama que é nóis. É isso aí, galera. Estamos aqui hoje na Pista do Cocó para dar aquele rolezinho diferenciado. E hoje a gente vai filmar um cara que está aqui quebrando aqui na cena aqui, ó. É ele, Renato Tavares, da Disturba MX, hein? Cuida, chega, fica junto, senta no sofá e assiste mais esse vídeo. Chama na sessão. Morto. O que tu achou hoje, cara, do rolê aqui? Cara, o rolê foi da hora, né? Eu tentei mandar algumas manobras aqui. Um pouco cansado, um pouco acima do peso. Cansei um pouco para executar algumas manobras. E algumas não saíram do jeito que eu queria, mas é isso. Fique com o rolê, se inscreve no canal, Ligeirinho BMX aí, fortalecendo na ideia. E logo, logo virão mais pilotos mostrando um pouco do rolê deles para vocês. Valeu, Renato. Cuida.